Hoje no Copra na Cozinha nós trouxemos uma receita bem diferente para você preparar o seu ovo de Páscoa. Um ovo de Páscoa à la italiana, brincadeira de palha italiana. Eu sou o chefe Thiago Ribeiro, ensinando para você essa delícia e o passo a passo para você fazer aí na sua casa. E pode ter certeza, se quiser fazer com as crianças, elas vão se divertir. Agora, vem comigo aprender essa delícia. Primeiro passo do nosso preparo é fazer um brigadeiro. E nós vamos começar então colocando tudo na panela. Vou começar com a manteiga de coco. A gente vai utilizar uma colher de sopa, então aqui mais ou menos isso. 200 ml de leite de coco. Esse aqui é o concentrado, mas pode ser também o tradicional, tá? Que é aquele do rótulo vermelhinho. Aqui no nosso brigadeiro hoje não tem leite condensado. Vou colocar aqui também chocolate picado. Esse aqui é um chocolate 70%, ó. Vamos adicionar também calda de chocolate. Ela vai ser o substituto do nosso leite condensado para fazer o preparo do nosso brigadeiro. Então eu vou colocar aqui a quantidade de mais ou menos 150 ml. Aqui uma colher de sopa de cacau em pó. Já colocamos todos os ingredientes na panela e agora a gente vai trazer aqui para o fogão, aquecer em fogo médio, mexendo até dar ponto de brigadeiro. Aí você vai escolher um brigadeiro mais firme ou um brigadeiro mais cremoso. A gente vai fazer ele um pouquinho mais firme para poder moldar o nosso ovo. Aqui, ó, a gente vai derretendo o chocolate junto com todos os outros ingredientes, tá vendo? Já tá esquentando, derrete rapidinho. Nosso brigadeiro tá começando a soltar da panela, tá vendo? Começando a pegar forma. Agora, enquanto ainda está quente e criando textura, nós já vamos adicionar aqui as nossas bolachas de maisena. Então, eu vou pegar a bolacha e com a mão mesmo eu vou quebrando ela aqui direto dentro da panela. Ó, uns pedaços maiores, uns farelos. Então, a gente vem aqui, ó, triturando. Agora vamos misturando. Olha como já mudou a textura aqui. Olha só, ele embolou, tá vendo que ele embolou todo, parou de ficar escorrendo, tá pronto para a gente poder agora moldar. Então agora a gente vai pegar aqui, molda, e é importante, como tem a bolacha, a gente apertar, tá? Forçar mesmo ele aqui para ele preencher na forma. A gente tá fazendo meio ovinho e você também pode conferir na parte de baixo da forma se ela tá bem preenchida ou se tá com bolhas. Bom, chegou a hora da gente finalizar o nosso ovo de palha italiana. Então eu tô com os ovos aqui, eles já ficaram um tempo na geladeira, já esbranquiçaram para soltar. Então, ó, vamos lá. Agora que desformamos as metades dos ovos, nós vamos colocar aqui o leite de coco em pó, numa peneirinha, e vamos vir por cima polvilhando, né? Que senão não fica com cara de ovo de Páscoa de palha italiana. Olha só. Vou pegar um pincelzinho e tirar o excesso só para ele ficar com aquela camadinha branca igual a palha italiana. Tá vendo? Ó, você vem aqui, dá uma passadinha. Olha que bonitinho que ele fica. Olha que lindos que ficaram as nossas ovos de palha italiana aqui, como que ficou por dentro, bem legal. Ó, então aqui eu cortei eles na metade pra gente ver. Se você quiser montar ele inteiro, você tem as duas metades, você pode juntar ou servir assim mesmo, que eu acho que é a forma mais interessante. Ficou bem legal e agora eu quero ver você aí na sua casa preparando essa delícia bem criativa.